parada ignorando sirenes em Laguna Rise. Policial avistou um corredor e está em perseguição. Unidade em código 3 está em perseguição e pedindo suporte. Destruiu um veículo civil. Preciso de reboque e limpeza nessa posição. Código 3 tentando abortar a perseguição. Câmbio. Controle, alguma unidade disponível? Reforços indisponíveis. Supervisor reposicionando unidades. Aguarde a atualização. Contato perdido. Voltando à última posição dele. Entendido. Abrirei chamada para reforços. Controle 1044 fugiu da perseguição. De volta à roda. Atrás de um possível corredor. Unidades nas proximidades, aproximem-se e auxiliem. Atrás de um 1041 em Riverside Drive. Policial em perseguição a um veículo suspeito. Assistência solicitada. Tem visual no código 3. Alguém está nele? Entendido. Temos unidades designadas para assistência. Todas as unidades vasculhem a área a partir da última localização do suspeito. Apareceu.
para assistência aos oficiais da perseguição. Atenção, bloqueios estão sendo formados. Contato perdido com o alvo. Código 3 em andamento. Temos relatos de um suspeito escapando. Preciso de atualização. Confirmem se ainda tem visual. Câmbio. Bloqueio falhou. Perseguição em andamento. Entendido. Informando os reforços. Continue a perseguição enquanto for possível. Tenho visual do suspeito. Código 3. Contato perdido com o veículo alvo. Entendido. Enviarei unidades para formar um perímetro. Thank you.
unidades, possível código 3, veículo em disparada ignorando sirenes em Last Stallion Range. Todas as unidades, intersecção do corredor em alta velocidade, solicita reforço. Esse corredor está batendo em tudo. Todas as unidades, respondam, corredores usando os carros para destruir o patrimônio público. Perdi o visual, perdi o visual. Contato visual perdido, continuem o código 3 por enquanto. Todas as unidades, perseguição suspensa. Supervisor dispensando todos. Câmbio. Unidades, possível código 3, veículo disparado ignorando sirenes no Sunset Tunnel. Todas as unidades, perseguição ao corredor em curso, unidades nas proximidades, dirijam-se ao local e auxiliem o policial na perseguição. Estão se afastando da gente, precisamos de ajuda aqui. Entendido, continue no local e informe o progresso. Suspeito localizado, atrás dele. Atenção, controle, perdi o alvo. Varrendo a área, talvez ele esteja intocado por aqui. Só a chegada interessa. Thank you.
Atrás de um 1041 em Left Center Range. Aviso, policial em código 3 atrás de um possível corredor. Unidades nas proximidades, aproximem-se e auxiliem. Estamos perdendo o suspeito. Estamos correndo risco de perder o suspeito.
Sem chances. Código 3, vários corredores em Lagoon Trail. Solicito ajuda de qualquer unidade disponível nas proximidades. Unidades, respondam. Policial em perseguição a corredores rua em Lagoon Trail. Unidades, policial em perseguição, um corredor em alta velocidade, solicita reforço. 11:51, 11:51. 10-4, informe-se saída perseguição. Atenção, suspeito tentando me tirar de ação. Fazendo contato, estou sofrendo danos. Acabei de sofrer danos do suspeito. Contato com 10-44. Suspeito bateu em mim tentando me tirar da pista. Corredor atingido. Controle, 10-44 acaba de me atingir com intenção. Controle, informe as unidades, suspeito atacando. Atenção, unidade código 3 está 11:23, câmbio. Unidades, suspeito código 3 escapou, voltem às suas rondas.
Lagoon Trail. Solicito reforço de unidades na área. Unidades próximas ao Lagoon Trail. Policial em perseguição a vários alvos. Solicita assistência. Lincoln 6 entrando na perseguição. Vamos acabar com eles. De forma intencional. Para prendê-lo. Afirmativo, solicitando outras unidades para ajudar a bloquear a. 44 acaba de me atingir com intenção. Suspeito de volta na pista. Avise os reforços, quando isso aqui esquentar, vai ser de vez. Tentando abortar a perseguição, câmbio. Todas as unidades, detenham o alvo o mais rápido possível. Atenção, temos uma unidade 1123, câmbio. Todas as unidades, perseguição a um 1041 em curso. Policial solicita reforço. Controle 1044 continua acelerando, câmbio. Acabei de sofrer dano no código 3. Solicito reforço.
1037 para assistência. Entendido. 1037 solicitado. Aeronave a caminho. Controle. Atrás do 1041 em Kingfisher Road. Todas as unidades. Perseguição no corredor em curso. Unidades nas proximidades. Dirijam-se ao local inicial na perseguição. Controle. O 1044 acaba de me atingir e com intenção. A corregedoria disse que está expandindo a investigação sobre o uso de força excessiva por membros do departamento. E o chefe de polícia anunciou a suspensão das patrulhas. Enquanto isso, a equipe VRT do FBI foi chamada para proteger a cidade até que a polícia se livre das acusações. Temos um novo inimigo. A VRT. Ex-forças especiais e ex-corredores. O tipo que guarda rancor. Eles não seguem as mesmas regras. O único objetivo é acabar com você. Não vamos hesitar por causa de um novo inimigo.